Dizem que amar é aceitar alguém do jeito que esta pessoa é. O jogador de rugby Tom sempre escondeu as síndromes de Tourette e Asperger das mulheres que ele gosta. Mas hoje ele vai ter um encontro e desta vez ele está determinado a revelar o seu eu verdadeiro. Eu tô um pouco nervoso. Faz mais de um ano desde que eu tive um encontro. Eu não me importo. Eu não quero que ela se sinta mal quando eu começar a ter tiques e coisas do tipo. Ia ser bom eu me abrir. Na real, só quero ser eu mesmo. Eu sou suspeita. Acho ele um cara bonitão. Mas no final do dia, é o que está atrás da beleza que importa. E ela precisa aceitar o Tom do jeito que ele é. Eu tô nervosa por você. Você deve estar mais nervosa do que eu, né? É. Eu aguento. Sei. Eu imagino. Aguento. Tchau, tchau. Tá bom, te vejo depois. Filho. Tá tchau. Bom. Divirta-se. Até depois. Tá. Megan, estudante de moda de 22 anos, de Cardiff, aceitou sair com o Tom. Assim como ele, ela só teve um relacionamento sério. Eu acho que eu gosto de um certo tipo, que são caras musculosos. Mas é claro que a aparência não é tudo. Tem que encaixar bem com a pessoa, tem que ter assunto em comum, né? Acho que isso é o principal. Tom e Megan vão se encontrar num pub da região. Olá! Oi, tudo bem? Tudo, e você? Tudo indo, e você? Tudo indo também. Prazer em conhecer, sei, eu sou a Megan. Legal. É, prazer. Tudo bem? É, eu sou o Tom. Beleza? Ah, obrigada. Que cheirosa. Obrigada, você também. E aí, como é que você tá? Tudo indo. Bom, você? Eu também, obrigada. Que bom. Então, de onde você é? Bridgend. Ah, é? É, eu antes morava na Inglaterra. Ah, você é bem galês mesmo. Oi? É bem galês. Eu sou bem galês. Eu tenho um pouco de sotaque. Bom, comparado comigo, pelo menos. É, eu sou sotaque de Cardiff. É? Jura que eu tenho sotaque de Cardiff? Jura? Tem um pouquinho, sim. Você tem muitos encontros? Menos do que você pensa. Verdade? Eu não sirvo pra conversinha. Jura? É. Quando foi seu último encontro? Eu não sei. Já faz mais de um ano. De um encontro mesmo. E como é que foi? Sei lá. Estranho? É, foi estranho. Primeiro encontro é sempre meio estranho, né? É. Eu odeio o primeiro encontro. Não sou muito fã. Então me fala mais um pouco. Eu não sei bem do que falar, mas você não quer falar mais sobre... O quê? Asperger e a Tourette. É bom, É tipo... É bem único. É tipo... Eu nem reparei, tipo... Eu nem reparei mesmo. É porque eu tô segurando ainda. Depois da menção de suas síndromes, Tom já quer logo mudar de assunto. Mais ou menos. Eu amo Coca-Cola. É a coisa mais deliciosa de todas. Você bebe sempre? Eu bebo Coca demais. É? É. Eu vou rapidinho no banheiro. Tá bom. Ele é bem bonito. Ele é bem meu tipo. Alto, cabelo castanho, tatuagem, joga rugby. É, ela é gata. Gata. Parece ser sofisticada também, eu gostei. Tudo certo. É. Eu dei uma travada. Parecia um coelho no meio da estrada. Não consegui me abrir de verdade. Eu deixo meus sentimentos guardados. E aí eu faço cara de paisagem. Eu achei que eu fosse boa em falar sobre como as pessoas me veem e como elas se sentem em relação a mim num primeiro encontro, mas eu tô achando difícil, tipo, é bem difícil ver e entender o que ele tá sentindo. Para o encontro ser um sucesso, Tom precisa se abrir mais. Desculpa, eu sou tímido. Oi? Desculpa, eu sou tímido. Imagina, tudo bem. É que... Deixa disso. Eu não quero que você pense que eu sou arrogante ou metido, ou que eu não me sinto... Eu não vou pensar isso. Tipo, interessado. Eu só tenho dificuldade de demonstrar o que eu tô sentindo, de deixar claro. É estranho. É, se preocupa eu com isso não. Eu sinto que eu sou muito intenso. É, não precisa ficar pensando muito. É. Com Tom mais relaxado, eles se dirigem para o campo para continuar o encontro. Você tem treino amanhã? É, então, eu vou ficar de boa hoje à noite. Tipo pedir uma pizza? É, tipo isso. Uma pizza comum, de mussarela? É, só queijo e tomate, o de sempre.
Até que o rio é bem fundo. É mesmo. Quando a gente se encontrou lá dentro, eu tava, tipo, reprimindo os tiques, escondendo. Mas aí, quando viemos pra cá, eu já tava bem mais relaxada. Eu tava com tique, mas eu nem reparei que eu tava com tique. Então isso é bom, na real. Ela é jovem, uma garota incrível, sabe? Bonita, atraente. E eu fui eu mesma, então com sorte, ela gostou. Sim, eu gostei muito, foi um dia ótimo. E aí, gostou dele? Gostei dele. Ele é muito legal. É, ela é super legal. Eu nem sei o que dizer. Eu quero sair com ele de novo. Eu gostaria de saber mais sobre ele. Ela ficou curiosa pra saber mais de mim, o que é bom, né? Eu vou chamar ela pra sair de novo. Posso anotar seu telefone? Foi bom. Muito bom. Te vejo, tchau. Então. Tchau. Tchau.